Vou drenar pro bomb. Tem jeito. Nela, 149. Spike down A. No charges left. Spike, galera. 120, véi. Valeu. Samira, Samira. 80 só. Acho que cura. Pegou, pegou a cura, pegou a cura. Boa. Esse bicho fica muito. Dronando agora, tá? Boa. Spike down, mid. One enemy remaining. My ult ready. They need me the most. Spike down, mid. Caralho, gente. God damn it. Spike planted, my old friend. Three seconds. Não precisa smocar o jardim. Bora. Damn, sharp, we sharp. Party's over. Mas você já tava aqui comigo. Já tem info, céu. Bora. Matei. Sumei. Let's go. Nossa, Jack. Cara, realmente. Cara, pilar, tagado.
Tem uma noite. Não tem uma, tem uma HS. Calma, gente, calma. Caiu, caiu, caiu. Não ainda. Puta merda. Spike down A. Mano, eu tô com uma posição. Last player standing. Spike planted. Grounded. One enemy remaining. Peguei, peguei. Quebraram a mista, tá? Não tem close. Não vi nenhuma bagagem travada. Caiu 3, 2, 1, caiu a parede. CD mais um. One enemy remaining. CD. Metal, CD? CD. Não, metal, metal. Ponte. Boa. Tá me escondendo o quê aqui? Enemy kill. Boa. Bye.